a psicanálise é sempre um momento, ou um lugar, é por si só um espaço único, de, fundamentalmente de encontro, primeiro, entre os psicanalistas portugueses, depois entre os psicanalistas e algumas das personalidades mais diferenciadas do meio cultural, do meio científico, do meio artístico, do meio académico. Enfim, e também estudantes, outros profissionais e gente comum que marca já uma tradição, digamos assim, de reunir num lugar, num espaço de reflexão que habitualmente é o único entre nós na sociedade portuguesa. Pois também tenho ideia que este tema escolhido para o colóquio é particularmente feliz, porque de alguma maneira evoca a ideia de um espaço potencial, não só de natureza criativa, que certamente surge associado à reflexão num qualquer congresso, mas inclusive é um espaço potencial para poder ver perspectivas diferentes, digamos assim, o mesmo objeto que, de modo vago ou de modo mais vasto, é muito bem, e o funcionamento da mente humana. Penso que tenho reunido uma série de facto, personalidades que têm um pensamento muito próprio e uma experiência clínica, inclusive, cruzada com outras áreas do saber, que irá certamente transmitir uma ideia ou uma reflexão muito aprofundada e única, hoje e atual, tanto sobre o que é o conceito de espaço para o ser humano. Eu talvez salientaria também a particularidade que eu sinto que hoje, no século XXI, muito em particular, estes últimos 20 anos, a introdução e o desenvolvimento das tecnologias nas nossas vidas, inevitáveis, e que hoje estão presentes de uma forma absolutamente extraordinária, impensável há 50 ou há 100 anos atrás, permite-nos hoje ter uma percepção sobre, ou outras concepções, sobre as particularidades da dimensão, do espaço, do tempo, que nos oferecem uma oportunidade de reflexão sobre o funcionamento humano, que eu acho que seria inalcançável há 50 anos atrás. Hoje já percebemos, por exemplo, com as tecnologias, que existimos, temos uma dimensão espacial que não temos, para a qual não temos intenção, não temos consciência, e que tem um efeito, porventura até físico, em meios geográficos, que não nos apercebemos, ou só nos apercebemos muito mais tarde, deixamos um rastro no espaço. Acho que só por si oferece uma oportunidade absolutamente extraordinária e única de hoje refletir sobre o que é este conceito de espaço na dimensão humana, no comportamento humano, no funcionamento mental, inclusive até na sua expressão mais psicopatológica, mas não só, que é um meio de comunicação também e de encontro que eu espero que certamente estará presente no espaço do colóquio. Acho que, por último, gostaria de deixar um pouco a ideia que estou absolutamente certo que a psicanálise hoje em dia, nesta nova era, digamos assim, de grande evolução tecnológica, terá um espaço único, cada vez mais, sobre a oportunidade de dar um lugar, um espaço também, numa relação dual, dar uma oportunidade, de facto, num espaço de poder-se sonhar e ter um lugar individualizado no sonho do outro. E isso é uma experiência, de facto, humana, absolutamente única, para a qual a psicanálise tem certamente um contributo importante a dar.